que a gente está fazendo agora é marcando aqui no chão a posição que vai ficar o cassete, né? E a gente transfere essa marcação para cima. Pega os cantinhos aqui com o prumo e marca lá em cima. É onde vai descer a barra roscada, entendeu? Estou fazendo isso em todo lugar que vai cassete, ó. Mostra, ali tem outro. Deixa eu mostrar aqui. Aqui também foi feito. Aqui também. A gente transfere para lá e fez o furo lá, ó. Os furos, né? Aí, no caso, é um furo para bolt, deu no ferro, a gente teve que mudar. Aí a gente vai colocar o para-bolt, coloca essas travessas, né, esses perfis aí, perfil de eletrocalha, né? E põe a barra roscada nela, ó, porque muitas vezes não dá certo no trilho, né? Ali até deu mais ou menos, mas pegou no ferro, então deslocou. Então o para-bolt prende aqui e a barra roscada vai ali, né? No caso aqui, assim. Beleza? Medida no chão. Medidas no chão, a gente transfere pro teto e já deixa aqui as barras roscadas no jeito, né? Tá? As informações sobre a distância e tal a gente pega no catálogo da máquina, né? Beleza? Máquina aqui no caso tem 84 por 84. A gente deixa um pouquinho mais, aliás, um pouquinho menos de abertura, né? E na hora de que for instalar, a gente dá uma forçadinha na barra, ela tem esse molejo, porque ela tem 1 metro aqui, no caso. Mas vai ficar mais ou menos nisso o tamanho dela mesmo. De até o forro quase, né? Beleza? Então aqui na obra a gente procura ter um pouquinho de organização para com isso otimizar o trabalho, né? Então a gente separou aqui os isolamentos por ordem de bitola, né? O pessoal já está fazendo uma linha aqui para um split. Tubulação de cobre, mesma coisa. Aqui os rígidos. Eletroduto, eletrocalha, né? Para fixar. Aqui as fitas, ferramental, aqui estão os refinetes e também as válvulas de EBC nessa caixa, tudo separadinho ali para duto, né, os flexíveis para duto de renovação e exaustão, e aqui os outros dutos de renovação e exaustão que estão aguardando para ser instalados. Beleza? Então aqui a tubulação em preparação, né, toda a tubulação já limpa, como vocês já viram aí. Um trechinho a gente limpou em oficina. Mesmo assim, depois de tudo montado, eu vou passar um 141B geral para tirar algum resto de resíduo. Mas a gente vai soldar, obviamente, com o nitrogênio passante para não ter carepa. Mas mesmo assim, no final de tudo, eu vou passar o 141B não para tirar a carepa, tá? E também já foi limpa antes, mas sim para poder tirar qualquer resíduo que possa ter entrado aqui durante a obra. Aqui estão os refinetes, né? Refinete maior é o de vapor. E o refinete menor é o de líquido, né? Eles vão montados assim lá, ó, tá? Aí cada um vem com o seu isolamento já. E eles vêm aqui com alguns adaptadores, pois nem sempre a tubulação que encaixa aqui agora, né? Conforme ele vem, é a tubulação que deve ser aplicada. E o que define a tubulação, a bitola da tubulação, é o software, né? Do fabricante. Da LG aqui, ó, o software já te dá tudo. Qual a bitola que vai chegar aqui, qual a bitola que vai sair ali, né? Aqui, ó. Essa é a linha principal que sempre passa reto. Essa linha que sai de lado aqui, ó, são as ramais, né? Entendeu? São as linhas ramais, as linhas secundárias, por assim dizer, né? Então, a linha principal sempre vai numa bitola maior e depois nas secundárias ela diminui e se adapta para cada evaporadora, à medida do que é a necessidade de cada ambiente. E lembrando que isso aqui não é tudo igual, tá? Vem os adaptadores para você adaptar, ó, né, se precisar. Não é tudo igual, tem maior, tem menor. Isso aí é o software, tudo que mostra, né? O tamanhozinho da criança, ó. Tá vendo? Então é tudo visto em software, isso a gente tem que seguir o projeto. É, realmente. Iniciando aqui a montagem da linha rígida com os refinetes. Conectado aqui na linha, né, de 1 1/8. A gente vai fazer a solda sempre com nitrogênio passante, como sempre eu digo, e os demais amigos também sempre estão dizendo por aí, certo? Fala a verdade, a gente, eu trabalho com elétrico faz muitos anos, entendeu? Eu mexo com aqui, até com vergonha.
Mas eu acho tinha que... É, assim, eu mexi pra caramba, aí é complicado. Acaba pesando, né? Cara, eu não mexi assim. Você vai comprando a ferramenta um pouco, tudo bem, mas... É, a sociedade é complicado, né? Ah, difícil. Eu já tive também, né? Uma coisa que é importante é manter o refinec sempre na horizontal, no nível. Tanto assim, quanto assim, né? Mas esse nível aqui, agora a gente regula depois. Agora eu vou soldar, né? Então tem que estar ajustado aqui, ó, tá? Porque eu vou soldar, depois não consegue torcer mais. Beleza? Visto que aqui já está soldado, ó. Isso é importante, viu? Então a gente tem o refinete aqui, tá vendo? Ele vem com algumas pontas estreitadas ou alargadas, né? Que nem do lado de cá. E a gente corta para ele se adaptar ao tubo que vai seguir. No caso aqui, ó. Aqui. Entendeu? E o outro a gente vai fazer a mesma coisa para se adaptar à meia, né? Aqui a gente tem 1/8 do lado de cá, porque ele veio como 1/8 e vai seguir como 1/8. Mas ele poderia seguir como 7/8, como 3/4, como meia, 5/8. Então, assim, depende, né, de cada sistema. E a gente corta a ponta para ele se adaptar aqui e seguir linha adiante. Aí, ó, feita a união, né? Agora a gente solda aqui. Lá na frente ele vai diminuir, então a gente vai usar uma outra parte, né, do bico aqui. É verdade. E aqui um exemplo onde a gente vai usar um adaptador que vem junto com o refinete, tá vendo? Eu preciso passar isso daqui para 1/4, que é meia, né, e 1/4. Tá? E aqui tá meia e meia, a saída que já vem no refinete, né, é de meia. Só que ele adapta para a medida que a gente precisa. Beleza? É claro. O que a gente vai fazer aqui é então usar um adaptador daqueles que vieram na caixa. A gente tem esse refinete, um tubo aqui de 1/8. Você vê aqui, ó. Folgado, ó. Certo? A gente gosta de manter tampadinhos para não encher de pó. Então esse adaptador dá certo aqui. E a gente vai colocar ele aqui. Tá? Tá assim. Vou mostrar pra todos. Aí. Beleza? Agora vai o outro refinete aqui, a gente vê se precisa ou não de adaptador, mas eu acho que não. Beleza? Tudo no needle. Aí. Já estiver lá em cima do andando, você vai estar feliz assim. Ó, uma dica importante. Sempre quando cortar, dá uma escareada. Vai ser solda aqui, não vai ser flange, mas escareia para facilitar o fluido refrigerante fluir, principalmente em VRF, né? E também eliminar qualquer ruído na passagem do fluido refrigerante aqui. Então, todo lugar que tiver corte, tiver rebarba, escareia, tá? Aí um trechinho já soldado aqui embaixo, né? Dois refinetes aqui. A alta e a baixa, né, por assim dizer. Beleza? Esse aqui tá saindo pra cá, aquele lá tá saindo pra lá, porque é a evaporadora do lado oposto. Au! Vou mostrar aqui, ó. Soldando duas válvulas aqui já preparadas, né? Duas válvulas GBC. Enquanto eu vou soldando, o Fred Krueger vai metendo água aqui, ó, mantendo frio a válvula, pra não detonar o êmbolo dela, né? Detonar o êmbolo dela já era. Vamos soldar esse mais grosso aqui, que é o que está com nitrogênio, né? Mostra lá. Nitrogênio, mangueira correndo na ponta. A gente deixa um pouquinho o nitrogênio passando, né? Depois começa a soldar. Like this.
E assim tem, tá ficando, né, pessoal? A obra, ó, legal. A gente deixou aquela infra aqui e o drywall vem fechando agora, né? Já abrangendo aí a nossa infraestrutura. Ele vai colocar um suporte de carga ali. Beleza? E aí tá toda a infra de split e VRF. Beleza? Show de bola. Falta revestir esse dreno aqui, né? Ali já tá o gesso já pronto, a linha entrando ali. Vou fazer as paredes. Ah, mas tá ficando legal, ó. Estrutura legal mesmo. Vai ficar bonito.